E é para lá que a gente vai conferir como a capital cearense se preparou para receber amanhã a Tocha Olímpica Rio 2016. Fortaleza, a Tocha Olímpica vai encontrar muito sol, praia, artesanato e tiro. É isso mesmo. Na capital cearense mora um atleta que já ganhou diversas competições no tiro esportivo. Beatriz começou a praticar a modalidade nas Forças Armadas e é uma das pioneiras no esporte. Além de ser pioneira como militar, né? Também fomos pioneiras no Brasil, participando do primeiro campeonato das Forças Armadas com a participação feminina e também do primeiro campeonato mundial de tiro militar, que foi no Chile, em 89. Na qual nós conseguimos a primeira medalha para o Brasil. Beatriz recebe o Bolsa Atleta, um auxílio pago pelo Ministério do Esporte para que os esportistas possam se dedicar aos treinamentos. Bolsa Atleta, para nós atletas, é muito importante no caso do tiro. O nosso equipamento é todo importado, desde as armas até a munição, todo o equipamento que vocês verão usando são importados, então isso encarece muito o esporte. Além dos deslocamentos, inscrições de prova, anuidades de clube, federação, confederação. Em 2016 ainda não vai dar para estar nas Olimpíadas, mas Beatriz ainda sonha em representar o país nos Jogos. A gente não deve desistir dos sonhos, né? E a tocha ainda vai encontrar muitas belezas na capital cearense. O trajeto envolve diversas regiões da cidade. E no centro de Fortaleza, um dos pontos por onde a Tocha Olímpica vai passar é o Teatro José Alencar. E o que está tendo aqui hoje é uma manifestação cultural típica da cidade, o maracatu. Maracatu é uma tradição que desfila no Carnaval de Rua de Fortaleza, né? Desde muito tempo. É o que a gente tem de resquícios da cultura negra no Ceará. Durante muito tempo se dizia que no Ceará não tinha negro, porque a gente não teve essa tradição de canavieira, essa tradição de trabalho braçal. Mas aqui a gente retrata o maracatu, é uma forma representativa da coroação dos reis do Congo, que acontecia em frente às igrejas do Rosário. O maracatu é considerado patrimônio imaterial do município e a tradição é mantida a cada carnaval.